Olá! O Reclame de hoje preparou para você um especial para mostrar como foram os bastidores da campanha de 35 anos da Fiat no Brasil. Além de utilizar os meios tradicionais, utilizou também as mídias sociais para conversar com seus consumidores e para fazer a seguinte pergunta: o que te move? Para comemorar esses 35 anos, a agência Fiat preparou uma campanha institucional. Fiat 35 anos, movidos pela paixão, movidos pelos brasileiros. O objetivo dessa campanha é mostrar a íntima relação da marca com os seus consumidores no Brasil. A gente já vem trabalhando aniversário aí de 5 em 5 anos, temos feito isso. Nos 25 anos, por exemplo, nós falamos da mudança, falamos do movimento, falamos de como a Fiat se inseria nesse movimento e nessas mudanças que o mundo vinha observando, vinha enfrentando. E foi basicamente a questão da mudança, o grande mote dos 25 anos. Na campanha de 30 anos, o que a gente fez foi, ao invés de olhar para trás os feitos que a Fiat realizou, as coisas que nós fizemos nos últimos 30 anos, nós olhamos para frente, fomos falar com os consumidores que iriam consumir os nossos produtos, que iam estar conosco nos próximos 30 anos, e a gente foi ver essa expectativa de futuro, esse olhar do futuro, né, este mundo futuro no qual os nossos produtos, os nossos carros Fiat estariam inseridos, é que acabaram sendo o mote da campanha dos 30 anos. Agora a gente está aqui então na Léo Burnet e no Made. Vamos conversar com o presidente, o Paulo Giovanni, que está aqui do meu lado. Bom, eu queria falar sobre o conceito dessa campanha, que eu acho que é a cara da Fiat, né? Que é o Verdade. Que te move. Verdade. Bom, essa campanha, ela é, na verdade, a continuação da campanha que nós fizemos há 5 anos atrás, nos 30 anos da Fiat, quando a gente convidava o brasileiro a pensar no futuro. Em 35, ao invés de olhar o futuro, o que a gente quis fazer foi olhar o presente. É tentar entender quais são os grandes motivadores das pessoas hoje no Brasil, o que movimenta as pessoas, o que faz com que as pessoas desejem algumas coisas e não outras. Nós estamos convidando o brasileiro a pensar o que nos move. Cada um tem uma resposta, né? Porque no fundo a gente sabe que o que move os brasileiros é no fundo o que move a Fiat, é o que faz com que a gente tenha sentido e faça produtos relevantes e importantes para o consumidor brasileiro. Começa com um filme que nós chamamos de Manifesto, que apresenta a questão da preocupação da Fiat, do olhar da Fiat para o Brasil de hoje, né, da motivação do brasileiro hoje. O atleta é movido pela linha de chegada. O artista é movido pelos aplausos. O gato é movido pelo rato. O amanhã é movido pelo hoje. O trapezista, pelo risco. O surfista é movido pela areia. Uma geração é movida por uma ideia, várias ideias. E a Fiat é movida por você. É cada um dos brasileiros que move a Fiat a ser líder de mercado há 9 anos. Por isso, a gente quer saber o que te move. Fiat 35 anos. Movidos pela paixão. Movidos pelos brasileiros. O que me move? Bom, é a crença no futuro. É acreditar que o dia de amanhã pode ser melhor que o dia de hoje. O que me move são meus sonhos, que são eles que me fazem acordar todo dia e lutar pelas coisas que eu realmente quero. O que me move é curtir a vida com as pessoas que eu curto. Depois a gente entra para uma série de filmetes que brincam um pouco com situações cotidianas, né, e com motivações de vida pessoal, com motivação entre pai e filha, com motivação entre amigos. O nosso maior objetivo com essa campanha foi colocar o brasileiro, a pessoa, no centro. Porque a gente sabe que o que move a Fiat são os brasileiros.
Então, com o que te move, o nosso objetivo era trazer as pessoas para contarem para a gente o que que fazem elas acordarem todos os dias de manhã, irem trabalhar, enfim, e fazer desse país o que ele é hoje. Um dos símbolos mais importantes dessa mudança de astral do país são os jovens. O jovem que não viveu o país da recessão, né, não viveu o país da ditadura e acredita que esse país é ótimo e ainda vai ficar ainda melhor. Você tem no Brasil hoje um conjunto de pessoas que consegue fazer a realidade brasileira acontecer porque acredita na sua capacidade de realização. E agora a gente está falando que o futuro é agora. O Brasil é o país do agora. Porque o futuro chegou e o Brasil hoje é o país do presente, né? Então o que te move, ele está calcado no insight de um brasileiro que acredita profundamente nas coisas que ele pode realizar amanhã. Não são mais os planos do futuro, não é mais o projeto, mas é o que ele pode de fato realizar hoje, com as competências, com a capacidade dele hoje para se realizar. Hoje nós estamos celebrando o país do presente. O que no passado era o país do futuro, hoje somos o país do presente, somos o país que está ensinando ao mundo o que é ter uma economia estável, o que é crescimento sustentável. E o insight veio quando a gente percebeu que a Fiat, de certa forma, está construindo uma história paralela ao que o Brasil está construindo. Então o momento é muito positivo para o Brasil, mas o momento também é muito positivo para a Fiat, né? E nesse sentido foi onde a gente encontrou então essa provocação, esse convite a que as pessoas pensassem um pouco diante de tantas boas notícias, o que move elas, porque para a Fiat é muito claro o que move a Fiat. Ela foi o primeiro carro 1.0, o primeiro carro a álcool, a primeira marca a trazer itens tecnológicos para o segmento de entrada. Então tudo isso tinha que ficar claro para o consumidor, porque tudo isso é feito, movido para ele. E é por isso que até a assinatura da marca evolui. Ela não é só mais movida pela paixão, mas ela é movida também pelo brasileiro. Quando a gente se deparou na assinatura da Fiat, que é Movidos pela Paixão, a gente percebeu que, na verdade, a Fiat é movida pelos brasileiros. Foi muito natural chegar nesse conceito. Fiat fala de ousadia, Fiat fala de inovação, Fiat fala de liderança inspiradora. Então, nos pareceu fazer muito sentido unir esse mood que o país está vivendo nele hoje com a marca Fiat. Daí vem a história de perguntar para as pessoas o que que move as pessoas. Ela conversa. Ela fez isso com 30 anos, quando ela convidou as pessoas a pensar no futuro. 3 anos depois ela fez isso com o Mio, que é uma entrega palpável, né? Convidou as pessoas para ajudar a criar um carro conceito, que foi apresentado ano passado no Salão do Automóvel. E agora de novo, né, para que as pessoas compartilhem essas histórias, histórias de coragem, histórias de como quebrar barreiras, como fazer primeiro, que está muito ligado com a história da Fiat no Brasil. Nesse momento, particularmente no Brasil, existe um sentimento muito forte de valorizar quem eu sou, o país onde eu estou vivendo e quem de alguma forma acreditou em mim esse tempo inteiro. E a Fiat é isso, a Fiat é uma montadora que está há 35 anos no Brasil e que acreditou no Brasil e no brasileiro. A gente achou então que fazia sentido juntar esses dois momentos e esse foi o briefing que a gente deu para a criação. E no fundo hoje a Fiat é muito brasileira, o jeito de ser da Fiat é um jeito muito brasileiro, né, de se apresentar, de se posicionar, né, de se relacionar com seus consumidores, né, de construir os seus produtos, enfim. Nós somos os mais brasileiros dos italianos, provavelmente. Laura, mudei. Ah, finalmente você terminou com aquele traste. Não. Silicone? Tatuagem? Não, eu mudei. Eu comprei o meu primeiro apartamento. Jura? Parabéns. Ah, e só pra você saber, o traste vai morar comigo. Ah, ui, amiga. Olha, eu acho ele até gente boa, viu? Ele gosta de pizza, de ping-pong. Fiat, 35 anos. E o cachorro vai também? Movidos pela realização dos brasileiros. É gato. Que bom que é gato. Na carona dos 35 anos, a campanha de varejo, que tem a assinatura Viu 35, Viu Ofertas, contou com a presença de dois atores que também completam 35 anos, Giovanna Antonelli e Vladimir Brichta. Vladimir é um cara que ele tem uma história com a Fiat muito bacana, que a gente descobriu isso também, foi o que uma coisa que pesou também para a escolha dele. O primeiro carro dele foi um Fiat, o segundo carro dele foi um Fiat e o primeiro carro zero dele foi um Fiat.
Então ele teve um Mille, depois ele teve outro Mille, depois ele comprou um Palio Adventure, que foi o primeiro carro zero dele. Você sabe que a gente que foi buscar atores que tinham 35 anos, né? Todo o mote da campanha é oferta de 35 anos, procure o 35 que você vai estar sempre achando uma oferta. Então os anúncios foram inseridos nos jornais, na página 35, na revista, na paginação 35. Então o grande conceito era, viu 35, viu ofertas. Viu 35, viu vantagens. Quando você entrar no concessionário da Fiat, e você encontrar o número 35, você vai ter certeza que você vai fazer um bom negócio. Então a Fiat também se movimentou no sentido de ter ofertas especiais, descontos, condições, enfim, para que o aniversário fosse de verdade, né? É um pouco aquela história, a gente faz aniversário, quem ganha um presente é você. É mais ou menos isso. Hoje é o dia de se mover para uma concessionária Fiat. É dia de aproveitar as ofertas Fiat 35 anos de Brasil. Encontrou 35, você encontra os melhores carros e as melhores condições de pagamento. Olha isso, novo Uno por R$25.790. E tem bônus de mais de R$6.000 e taxa de 0,99 em 60 meses. Procure esse selo nos carros. Tá acontecendo agora em todas as concessionárias Fiat do Brasil. Opa!